a batalha comovente de um ex-humorista pela vida. Zina virou celebridade depois de ser revelado por acaso num programa de TV. Por trás da fama e da alegria do personagem, havia um drama. A dependência química e uma doença pouco conhecida, a esquizofrenia. Nossa equipe esteve na clínica onde Zina está internado. Veja na grande reportagem. Zina, uma luta pela vida. Ronaldo, brilha muito no Corinthians. Um bordão marcante. Ronaldo, brilha muito no Corinthians. Criado espontaneamente. Por alguém que vive como o personagem dele mesmo. Fala, meu garoto. Você é o Marcos? É o Zina, o humorista. Heredia? Marcos da Silva Heredia? Celebridade. É celebridade? A fama instantânea. A dura batalha contra o vício em drogas. Quanto você tinha cheirado, você tem ideia? Bem mais de 8 cápsulas lá, de cocaína. E talvez o maior dos desafios, dominar a própria mente. Uma mente atormentada pela esquizofrenia. A esquizofrenia é terrível, cara. É. O psiquiatra falou que não tem cura. Ele sabe que é uma coisa terrível, cara. Se tivesse na minha pele o que eu tô sentindo, cara, todo mundo ia pegar um revólver e ia apontar assim, pegar o gatilho, pegar no gatilho e apertar e se suicidar, morrer logo. A revelação dramática não é do humorista que o Brasil conheceu. Ronaldo, brilha muito no Corinthians. É do homem por trás do Zina. Alguém que aos 36 anos de idade tenta renascer. Superar antigos traumas e redesenhar o próprio destino. Mas quem é ele, afinal? Recentemente, Zina protagonizou dois vídeos polêmicos publicados na internet. Um passageiro de trem em São Paulo flagra o ex-humorista sentado no banco à sua frente. Zina tem na mão um pó branco, que logo será aspirado. Decidimos não mostrar estas imagens. Olhos arregalados. Gritos. Agitação. Em frente a esta loja, no centro de São Paulo, Zina é surpreendido por um pedestre. Como ele está? Aparenta não estar nada bem. O Zina tá sendo puxador aqui na Santa Figênia. Inteligência móvel. Ele tá bem loucão, ó. Ele tá precisando de ajuda. A ajuda vem com um gesto da família. Zina é internado em uma clínica para dependentes químicos. Mas como ele vive hoje? Como tem sido a luta do ex-humorista para renascer? Estamos em Mairinque, cidade do interior paulista, a 70 quilômetros da capital. A casa de Zina é esta clínica de recuperação para dependentes químicos. A paisagem tem este ar campestre. Na entrada, o movimento da água girando um grande moinho sugere paz e tranquilidade. Mas nosso primeiro contato não é nada tranquilo. Zina se irrita com a presença das câmeras. Polícia, eu tomei a comida de carniça, mano. Polícia, mano. Eu que pedi pra ir. Era bem melhor. Pisou na bola comigo. Meu irmão não faz isso comigo. E proíbe o início da gravação. Eu tava ao lado dele, sentado numa mesa. Nossa equipe ainda se preparando, montando equipamento pra gravar dentro daquela sala ali, que é o refeitório. E ele surtou de uma forma muito intensa. Ele começou a bater na mesa e dizendo que ia embora, que ia embora, que quer ir embora, e eu não tive reação, fiquei quieto. A reação do paciente famoso mobiliza diretores e psicólogos por cerca de 20 minutos.
Normalmente eles fazem dessa forma, reagem agressivamente, tanto verbal, alguns chegam a ser hostil até fisicamente. Sérgio, o coordenador da equipe de psicólogos, acalma a Zina. Ele tem um vínculo muito grande comigo e acho que esse vínculo possibilitou que eu conseguisse intervir no momento. A nossa presença aqui de alguma forma atrapalhou isso ou não? Não tem a ver com vocês. O que para nós, leigos, parece um surto é, segundo os especialistas, uma crise de agitação e agressividade. Resultado, em grande parte, da abstinência de drogas. O ex-humorista quer deixar a clínica. Diz não precisar mais de cuidados médicos. Está revoltado com a família e com a equipe que cuida dele. O tempo dele é de um mínimo de um ano de tratamento. Mínimo de um ano? Sim. Aos poucos, tentamos uma reaproximação. E aí? Como estamos? Pode chegar? Pode chegar? Ele explica seus motivos. Na rapaz, eles estão dando muita grana em cima de mim aí e eles estão fazendo passada comigo, falando, estão prometendo, eu tô esperando. Eu já estou engasgado, não é de agora não. Promessas que, segundo Zina, a direção da clínica não cumpriu. Ficaram de levar eu no shopping, não levaram. Tá enrolando até hoje, estão falando. Aí depois prometeram pra mim e não me levaram. Então, pra mim já esgotou o tempo. E outra, tô chapado de clínica, chega, deixar minha irmã me dominar, eu. Tenho 36 anos de idade, não sou moleque, nem criança mais não, rapaz. A fúria do ex-humorista tem também outro alvo, a irmã Cleonice. Aí eu falei com ela. Falei, não dá pra você vir me visitar? Ela falou assim, não tem carro. É pra Bona falando comigo. Cleonice ocupa uma parte do sobrado que está em nome de Zina. A casa é dele, que sempre dividiu o espaço com a família. Agora, com a internação, o último andar do imóvel está vago. E ele diz que a irmã quer alugar, sem repassar o dinheiro para ele. A casa é minha, o meu casarão. A casa é minha, tudo com meu dinheiro. Se ela quiser morar lá, se ela tá saco cheio comigo, ficar me internando, não vai acabar esse problema de eu parar de cocaína. Vou usar sempre cocaína, vou usar, sair lá fora, vou usar. A nossa equipe entrou em contato com a família de Zina, que se recusa a dar entrevista. Nesta gravação ao Domingo Espetacular, em 2012, Cleonice revelou por que quis internar o irmão. Todo dia que eu chegava, era uma coisa que ele vendia. Ah, ele vendeu o sofá. Ah, ele vendeu a geladeira. Falei, como ele vendeu a geladeira? O dinheiro, segundo ela, seria para comprar drogas. Quando eu peço emprestado para ela, R$10, ela nega para mim. Eu deixo quieto para lá, não faço nada. Eu sou um cara que trabalhador, entendeu? Eu roubava antigamente, parei com essas coisas erradas de roubar. Roubava, parei. Zina continua bravo. Diz ter hora marcada para deixar a clínica. Eu tô indo hoje. Mas é por isso que acabou você... Acabou a gravação aqui, eu tô indo. Vou lá em cima pegar minha carteira, abre os portões para mim. Se não quiser me levar até a rodoviária, eu vou até o fim do mundo, não tem fim. Se depender de Evânia, não vai não. Ela é a dona da clínica. Ainda não é o momento, é um passo de cada vez. Na verdade, é trazer ele cada dia um pouquinho mais para perto de nós. Marcos da Silva Herédia nasceu em 1981, neste bairro humilde da Zona Oeste de São Paulo, num pequeno barraco na comunidade conhecida como Churupita. Eu ficava aqui a noite todinha, virava a noite todinha aqui, ó, com um radinho aqui, ouvindo música aqui, ó. Virava. Mas não mexia com ninguém, o povo mexia com ele, né? Ele é uma criança aventureira, não gosta de ir à escola. Um menino de poucos e bons amigos. Como se vê neste vídeo, feito no casamento de uma das irmãs de Zina. Ele aparece calado, tímido, com as mãos entre as pernas. Era um menininho sapeca. É? De boa. Andava parado, correndo no meio da rua. Eu que servia o pãozinho todo dia de manhã para ele. Isaías é dono de bar e conhece Zina há 34 anos. Você morava aqui nessa viela do lado dele, né? Do lado dele.
Olha lá, essa vielinha aqui, onde tá aquele prédiozinho lá no fundo, onde ele morava, né? Mas faz falta aqui ou não? Faz. O comerciante nos mostra a antiga casa do ex-humorista. Ele morava nessa parte de cima aí. Essa parte de cima onde está esse lençol rosa aqui. 15 anos atrás, o pequeno imóvel foi incendiado e pelo próprio Zina. Ele se lembra deste episódio, mas não consegue explicar por que fez o que fez. E por que você tá com fogo na casa? O que aconteceu? Taquei porque eu tava sendo zoado, mano. Tava sendo zoado. Deu uma loucura nele e tá com fogo. E aí, sem pensar assim. Ninguém se feriu no incêndio. Nesta entrevista de 2013, a mãe dele, que morreu em 2015, relembrou a complicada adolescência do filho. Depois que ele cresceu, virou rapazinho, ele pegou endoidar, pegou quebrar as coisas, tudo dentro de casa. Tudo que eu comprava, ele quebrava tudo. A família havia descoberto muito antes o que estava por trás deste comportamento, a esquizofrenia. Isso eu acho que afundou ele. Isso foi muito triste. Este laudo médico de 2007 atesta que ele é portador de um transtorno mental grave, com necessidade de acompanhamento intensivo e pragmatismo prejudicado. Esquizofrenia é um transtorno mental que, em geral, começa no fim da adolescência e início da idade adulta e cujas principais manifestações são os delírios, as alucinações, a desorganização do comportamento e do pensamento. A doença não se manifesta de uma vez, mas envia sinais ao longo do tempo. Algumas pessoas ficam mais retraídas e isoladas, mas aos poucos, os sintomas determinantes da esquizofrenia aparecem. Os delírios são os pensamentos incompatíveis com a realidade, como, por exemplo, a ideia de que a pessoa esteja sendo perseguida por marcianos. Já as alucinações são geralmente auditivas, quando o portador da esquizofrenia acredita ouvir vozes. Aí tu se tornou mais ainda esquizofrenia minha. É comum que estes sintomas evoluam e se transformem em surtos psicóticos. Aparecem também muitas vezes ansiedade, insônia, a pessoa fica agitada muitas vezes. Difícil entender como isso tudo acontece? Imagine um mundo em que um restaurante cheio soe como um campo de batalha. Onde cada som, cada voz, dispara contra você ao mesmo tempo. Imagine que a cada olhar você sinta as pessoas injetando pensamentos em sua mente. Para 70 milhões de pessoas em todo o mundo, esta é uma rotina diária. É a vida com esquizofrenia. Vocês têm que compreender, pessoal. Vocês têm que compreender comigo, eu tô mais que certo. Mas o que causa a doença? As causas envolvem fatores genéticos, ou seja, a pessoa tem já uma predisposição. E depois, existem fatores ambientais que a gente sabe que podem aumentar a chance de uma pessoa desenvolver esquizofrenia. Segundo os médicos, os sintomas deste transtorno são provocados pela liberação excessiva de uma substância no cérebro, a dopamina. A dopamina transmite informação de um neurônio a outro. No cérebro das pessoas com esquizofrenia, há um aumento da liberação desta substância na região límbica, onde são processadas as emoções. É lá também que construímos o significado das coisas ao nosso redor. O tempo inteiro a gente tem que liberar a dopamina para focar nas coisas. Quando você vê uma alteração da dopamina, o foco fica bastante distorcido. Quando a porta abriu, veio três pessoas. Três pessoas. E eu não tem barulho de portão nenhum abrindo. Foi calada sinistra. A ponto de ser focado em ideias como se sentir perseguido
sem que tenha, que não exista ninguém perseguindo a pessoa. Sintomas que, segundo os médicos, só pioram se o paciente for dependente químico. As drogas provocam exatamente o mesmo tipo de desequilíbrio químico. Seria, digamos, como se você colocasse gasolina na fogueira. Zina certamente já correu esse risco. Isso porque, além do transtorno mental, o ex-humorista trava há anos uma guerra contra a dependência química. Antigamente era 24 por 48, 48 por 96. Sem dormir, só usando droga. Era muita coisa, era muito dinheiro que ia. Isso, e bebida. Há 5 meses, a irmã dele recorreu à internação involuntária na tentativa de ajudá-lo. Não é a primeira vez que ela faz isso. Hoje, Zina acredita estar pronto para uma vida diferente. Eu tô tentando fazer um esforço para quando sair de alta agora, né? Peguei a cabeça para falar com Deus. Não vou querer usar droga mais. Mas em poucos minutos, a segurança de Zina desmancha no ar. Mas quem garante que você vai sair daqui e não vai mexer com droga de novo, Zina? Não, mas eu vou. Entrevistar o Zina é um teste de paciência. Mas escuta. Aí foi morar lá. Ele arrumou tudo lá, deixou tudo bonitinho e foi morar com ela lá. Levou minha mãe pra morar com eles lá, pra cuidar dela. Deixa eu fazer. E eu fiquei sozinho no barraco. Aí eu tava com a chavinha era fininha, daquela chavinha é fácil de abrir o. Nem mesmo a confusão mental o faz esquecer de um grande sonho: voltar à televisão. O que você mais sente falta da fama? A minha felicidade da fama está no áudio até hoje. E sair daqui e ver se alguém me arruma um emprego para trabalhar. Zina conheceu a fama em 2009, de um jeito bem espontâneo. Ronaldo, brilha muito no Corinthians. Era mais um dia normal de semana. Normal, mas não comum. Afinal de contas, teria jogo do Corinthians. E bem aqui, onde durante muito tempo foi considerada a casa do Timão. Estádio do Pacaembu. O que pouca gente sabe é que Zina e mais 2 amigos decidiram, de última hora, vir aqui para assistir o jogo. Mal sabia ele que estava no lugar certo e na hora exata. E que uma simples frase o tornaria conhecido em todo o Brasil. Ronaldo, que brilhe muito no Corinthians. O jogo ia começar às 10 horas. Estava sentado na praça Charles Mille, eu e meus colegas lá. Adriano é um destes colegas. Aí o Pânico chegou no Milão para quem voou lá e perguntou: esse estádio aqui podia ser do Corinthians? Do Ronaldo, né? Eu falei assim: ah, não tem nada para falar com o Ronaldo, não, né? É, mas o Zina tinha. De repente chega uma emissora que nem assim, ó, cheia de bagulho assim, ó. Que nem a gente aqui, todo equipamento, tá, microfone. É, microfone. Aí eu fiquei sabendo o nome dele depois. É um da Toquinha, é o Alfinete. Alfinete. Sempre usa a Toquinha, quando mostrar a careca dele. Chegou com o microfone na minha, bem quase na minha boca. Ela falou: o que você acha do Ronaldo? Aí eu falei assim: Ronaldo, que brilha muito no Corinthians. Aí pegou. Mas quando você ouviu o Zina falando aquilo, você deu risada ou não foi normal? Deu risada, assim. Mas normal. Normal, zoeira, né? A brincadeira vira bordão e Zina ganha fama imediatamente. Tem gente que vem de longe pra conhecer eu, pra tirar foto comigo. Vem de longe, desesperado. Ele é logo contratado pelo humorístico. Quanto você ganhava? Eu ganhava 2.000, descontava com 6 pau, 4 notas de 100, descontava, pra convênio me pagava 1.600. Aumentou meu salário um pouquinho a mais, R$250. Uhum. Aí passou a pagar 1.850 para mim. A projeção abre novas portas ao morador da Churupita. Fazer eventos. Fui para vários lugares fazer eventos. Que tipo de evento? Eventos, fazer eventos, ir no show. De eletrônica, que toca música eletrônica. Aquele monte de gente que fica... Nossa, você precisa ver, todo mundo gritando, eu lá, subindo o palco lá. Ronaldo, bem muito bonito, todo mundo, ei! Mas a fama não afasta o novo ídolo dos antigos amigos.
Depois de 2, 3 meses de ser famoso, ele me deu um dinheirinho, deu 1.000 reais pra mim. Ah, ele deu 1.000 reais pra você? Deu 1.000 reais pra mim. Por quê? O que, que ele falou? Ele chegou e falou, por causa de você, eu tenho essa casa aí, né? Que é aquela casa ali. Ah, é? É. Por causa de mim. Porque você levou ele pro jogo de futebol. É, pro jogo de futebol. Em 2010, Zina é preso por porte ilegal de armas. Diz ter sido influenciado por um amigo. Ele falou assim, Zina, tem um 38 ali, louco ali, um menino tá vendendo. Um revólver, calibre 38. É, budoguinho. Tem um budoguinho ali, louco. O menino tá vendendo baratinho. 700 pau na bucha ele quer. Um em cima, uma nota de 50 em cima da outra, ele quer. Ele compra a arma e na manhã de um sábado, resolve usar. Tava loucão dentro de casa, era umas 10h30 da manhã, loucão de cocaína, agora vou dar uns pouco na mata, enchi de bala o budoguinho, vou dar uns pouco na mata. Cheiradão. Vizinhos denunciam Zina à polícia. Tô descendo na rua, quase chegando em casa, entrei no mercadinho, quase chegando perto de casa, só pai de viatura subindo. Aí eu falei, caiu a casa pra mim. Já sabia que era direto em você? Já sabia que era direto em mim. Foram 20 dias na cadeia, o suficiente pra afastar Zina da televisão. Longe das câmeras, Zina se afunda no vício. Em 2012, volta pra cadeia depois de furtar uma padaria. Eu com 50 reais na carteira, eles não quis me servir. Cadê o dinheiro? Tá aqui, quer que eu te mostro? Aí eu fiquei com raiva, louco, cheiradão, furtei a pinga. Tinha assim, ó, 2 dedos. São mais 4 meses e 26 dias preso. Mal veneno, trancado, né? Você tá afim de se livrar de álcool, de droga? Eu tô. Hoje, Zina olha para o passado com arrependimento. Eu cheguei a fazer de 5 a 6 eventos. Quando eu tava começando, apenas começando os eventos. Aí eu tava cheio de dinheiro, 13º, férias. Nos tempos de glória, o comerciante Francisco, amigo e vizinho, tentou aconselhá-lo. Mas diz ter sido impedido pela família do ex-humorista. Quando os parentes dele viu eu ajudando ele, achou que eu ia tirar lucro em cima, aproveite de em cima, né? Entendi. Aí chegaram até de madrugada mesmo, chegava a irmã dele aí e ficava falando para deixar quieto que eles iam tomar de conta. Para o morador da Churupita, o pesadelo de Zina começa aí. Quando a família pegou e assumiu ele totalmente, foi quando começou a dar as coisas erradas. Por quê? Porque deixaram ele fazer o que queria. O ombro amigo e também o apoio familiar são essenciais para superar o vício e viver bem, apesar do transtorno mental. O que acontece com você quando você sente que está com a esquizofrenia te afetando ali? O mundo não tem fim e o relógio não para, o tempo vai passando. O tempo vai passando e o relógio não para. E o mundo não tem fim. Zina tenta acalmar uma mente fragmentada com a ponta do lápis. Desenhar é a forma de dominar seus monstros. É hora de deixar Zina se concentrar no tratamento dele. Boa sorte para você, viu, Zina? Que o torcedor corintiano que virou celebridade melhore logo. Agora é a gente que está na torcida.